A trovada se forma depois de 3 dias de temperaturas altas, sensação térmica de 50 graus no dia de ontem. A vegetação está seca, a terra está seca. As margaridas turricadas, maltratadas do calor. E a tempestade é forte. Os passarinhos estão tão inquietos. Que bonitinho. Tem um no pé da acerola. Está começando. Carinha ali, que deve ser um filhote que está procurando abrigo. Ele está escondido entre as folhas. Foi embora. Cheiro de terra molhada. Cheiro de terra molhada. As plantas agradecem. Vários dias sem chuva.
temperaturas muito altas. MP. Filhote de peixe. Vamos ver se esse ano ele dá flor. Tecida, folha, na mexida. Saiu. Terceira. Oh, beleza.
pra casa uns 15 minutos que tá chovendo. Agora tá um pouco mais forte. Um pouco de vento. São 18 horas em ponto. Em algum lugar também, tá tentando foto. O ar é morno, o ar ainda é quente. O relógio curto apita 6 horas. Ideia, lua. Brenda. E essa chuva, Brenda? E essa chuva? E essa chuva forte? O que tu acha, hein? Oh, patinha, vai, patinha. Faz patinha. Faz patinha, faz patinha, faz patinha. Faz patinha. Não é patinha, sim.